Dia. TV Galo está transmitindo ao vivo sua entrevista coletiva e com a hashtag AmassaPergunta aqui no Twitter, o arroba MontandonLucas, torcedor Lucas, pergunta para você. Galdezani, você jogaria sem problemas como primeiro volante? Fala aí, Lucas, abraço, obrigado pela pergunta. Estou aqui para ajudar o Atlético, né? Independente de qual posição o Levi me colocar, optar de colocar eu para jogar, eu vou jogar e estou preparado para ajudar o Atlético. Galdezani, o Atlético vem aí de um momento que não vence, mas continuou no G6. O Santos acabou tropeçando na rodada também, continua ali naquela classificação para Libertadores. Agora, diante de um time que está rebaixado, o Paraná, todo mundo já imagina o jogo, o Atlético com um favoritismo danado para essa partida. Quais os cuidados têm que ser feitos? Porque o Atlético precisa vencer, mas também não pode se achar tão favorito assim no futebol, né? Claro, com certeza, né? Porque eles estão na zona de rebaixamento lá, que a gente tem que desmerecer eles. A gente sabe da importância da vitória. A gente tem 5 jogos aí para vencer. Não tem mais margem para erros. E temos que conquistar os nossos 3 pontos lá. O Galdezani, até em cima disso que o Cláudio perguntou, o que é mais difícil na hora de enfrentar um adversário que já está rebaixado, que não briga por mais nada no campeonato? A própria pressão de não poder perder para um time que já está rebaixado pode atrapalhar, digamos assim, vocês em alguma parte do jogo, no início, talvez, alguma ansiedade, alguma coisa nesse sentido? Olha, eu acho que eu não digo que eles não estão brigando por nada, tem jogadores lá que estão brigando por algo pessoal, né? Deles mesmo, até para conseguir um time, né, um outro time, conseguir para ir para outro lugar. Eu acho que o nosso time tem que esquecer a situação deles e se preocupar com a gente, porque a gente precisa muito da vitória, voltar a ganhar de novo, que é importante colocar o Atlético na Libertadores. Galdezani, ainda na temática do adversário, a gente viu o Paraná, agora no sábado, vencer o América aqui, né? Numa situação parecida também. O América naturalmente esperava vencer o Paraná, jogando em casa. Todo mundo que joga contra o Paraná espera vencer o Paraná, né? É a situação de quem é o lanterna. Esse jogo de sábado contra o América serviu de alguma lição para vocês também? Alguma coisa que vocês podem observar desse último jogo do Paraná para levar para o jogo de amanhã? Cara, eu acho que é para a gente botar em prática, né, aquilo que a gente fez contra o Palmeiras. A gente fez um bom jogo contra o Palmeiras, né? Como eu disse, esquecer a situação deles e mostrar o nosso futebol lá para a gente conquistar o nosso resultado. Ô, Matheus, o Levi, quando ele colocou, mudou um pouquinho o esquema do Thiago, colocou dois volantes lado a lado ali à frente da zaga, ele fez a opção por você. Logo depois você teve a suspensão e agora você retorna dessa vez no lugar do Adilson. Essa chance de jogar mais uma vez nessa nova função, um pouquinho mais retraído ali atrás, segurando um pouquinho mais da marcação, você acha que pode, inclusive, te ajudar a retomar uma titularidade, já que o Levi Cup está fazendo experiências, observando os jogadores do elenco para ver com quem que ele pode, inclusive, contar para a próxima temporada? Claro, com certeza. Eu estou buscando meu objetivo pessoal também, né? Estou trabalhando para isso, conquistar minha titularidade, conquistar a confiança do Levi, né? Para mim poder deixar bem claro que eu quero ficar aqui. Galdezani, contra o Palmeiras, o Galo finalizou 15 vezes, um número diferente da última partida antes da chegada do Levi contra o América, foram 9 finalizações. Repete para mim, por favor. Contra o Palmeiras, o Galo finalizou 15 vezes, um número diferente do último jogo antes da chegada do Levi contra o América, foram 9 finalizações. Você acha que essa variação se deve às circunstâncias normais de jogo, foi uma mudança de postura da equipe, ou já é reflexo do trabalho do Levi? Sim, trabalho dele, né? Ele tem trabalhado bastante de finalização, de fora da área, né? Também. Acho que tem muito a ver com o trabalho dele. Acho que o nosso time tem que recuperar aquilo que a gente tinha antes, né? De finalizar, de manter a bola com o nosso time. Essa é a característica do Atlético, sabe, cara? A gente estava jogando, chutando, e a gente tem que recuperar isso. E acho que esse jogo é essencial. Galdezani, o Galo, quando esteve lá em Curitiba esse ano, né, venceu o Atlético Paranaense, aquele jogo de virada na Arena da Baixada. Você também conhece muito bem, né, o futebol local lá. O time está preparado para voltar a vencer lá em Curitiba mais uma vez? Claro, com certeza, o time está focado. Eu acho que depois desse jogo aí também, o pessoal está muito confiante para chegar lá e conquistar os 3 pontos. Galdezani, vocês, o
Os jogadores, de forma geral, têm demonstrado quanto estão chateados, né, com esse jejum de vitórias. Em relação ao Levi, você tem percebido também que nessa chegada, essa quinta passagem dele pelo Galo, já são 4 jogos sem vitória. Você acha que ele também está muito incomodado com isso? Vocês têm percebido essa insatisfação do Levi de não estar conseguindo uma vitória por enquanto? É, cara, é complicado, né, passar por essa situação, né? Ainda mais ele que é um treinador vitorioso. Não gosta de estar passando por essa situação. Mas também sei que ele é um cara experiente aí, um cara que entende a situação. E tenho certeza que a gente, depois desse jogo aqui, agora as coisas vão dar certo. Ô, Galdesani, o meio-campo do Atlético sem o Adilson fica com menos jogadores de pegada, né? O Elias não tem tanta característica de marcação, o Casares muito menos. Quem ajuda um pouco ali é o Tchará e quem vai te ajudar mais é o Luan, né? Como que fica para você, que é um jogador que gosta de sair para o jogo também, nessa partida contra o Paraná, o Levi já falou, para dar uma seguradinha mais mesmo? Cara, o Levi não conversou comigo ainda não, acho que ele vai conversar hoje com a gente, né? E eu acho que a gente, nosso time tem que se doar, entendeu? O time todo, não tem mais essa de só jogar não, tem que ajudar a marcar também. Nosso time precisa vencer, é o coletivo. Então, todo mundo precisa de todo mundo ali dentro para a gente conquistar os nossos objetivos. Ô, Galdesano, você falou aí do desejo de permanecer no Atlético. O que já está sendo discutido, sendo tratado aí para a sua permanência para o ano que vem? Já conversou lá com o seu antigo clube? Assim, você já mostrou seu desejo lá de permanecer por aqui? Cara, não comentaram nada ainda não, não conversaram nada, pelo que eu saiba não. Mas eu também estou tranquilo demais, estou trabalhando, tenho aproveitado minhas oportunidades da melhor maneira possível. E como eu disse aquela hora, quero trabalhar para conquistar minha titularidade, sim. E estou gostando do Atlético. Só mais uma aqui, Galdesani. Nas últimas duas rodadas, o Atlético viveu essa possibilidade de sair do G6 e acabou não saindo com 2 derrotas do Santos, né? Que era o adversário que estava mais próximo ali. Foi por pouco, né? Ontem vocês chegaram a assistir o jogo do Santos, ficaram ali na torcida contra. Foi por pouco 2 vezes, mas agora também é hora de fazer a parte do Atlético? Claro, com certeza. É que nem eu disse, não tem mais margem para erros, né? A gente tem 5 jogos para a gente poder conquistar essa vaga para a Libertadores. Não podemos dar brecha, não. Temos, depois de tudo que a gente construiu neste ano aí, eu acho que a gente não pode deixar escapar essa vaga para a Libertadores, não. Vai ser com o Santos? Hã? Vai ser com o Santos? Ah, claro.
Casares, bom dia. Bom dia. A pergunta do torcedor aqui na internet para você, no Twitter, a hashtag Amassa Pergunta, é o Johnny que está te perguntando. Casares, o que você acha que pode fazer para se encaixar cada vez mais nesse time do Levi? Johnny, a tua resposta, a gente está tratando de fazer o melhor, de encaixar. E, então, vou fazer nessa sequência que falta, dar meu melhor e para a gente estar nessa vaga da Libertadores. Ô Casares, com o Levira o time ainda não venceu, mas fez um jogo bom contra o Palmeiras, né? Poderia ter saído com a vitória no Independência, agora contra o Lanterna, um time que está rebaixado, está na hora de voltar a vencer. Sim, temos muitos jogos que não vencemos, a gente está ciente disso, então a gente vai fazer o melhor amanhã, correr, brigar e temos que ganhar, de qualquer jeito. Ô Casares, uma das cobranças de praticamente todos os treinadores que estiveram aqui no Atlético enquanto você está aqui é você se entregar, ter um pouquinho mais de intensidade sem a bola. E nesse jogo contra o Paraná, com a suspensão do Adilson, não tem tantos jogadores com características de marcação, né? Você já pensou em de repente, que você vai ter que ajudar um pouquinho mais na marcação nessa partida? O Levi já falou alguma coisa com você também em relação a isso? Nem sabia que o Adilson estava suspenso. Mas aí acho que vai entrar o Desani, um jogador que marque também. Então, a gente vai tratar de ajudar e correr todo mundo junto, que agora nesse barco estamos, o time está todo mundo aí em cima, então temos que correr todo mundo e brigar e dar vida. Casares, o Paraná já está rebaixado, né? Mas mesmo já rebaixado, conseguiu surpreender o América. No fim de semana venceu o América. Qual é a atenção que tem que ter para jogar contra um time que está já nessas condições? Às vezes o time já está mais solto, sem tanta responsabilidade. É perigoso também jogar contra um time assim? Verdade que sempre tem que estar olho aberto, porque time assim dificulta para a gente. Então a gente vai ter que estar concentrado. Temos que fazer nosso jogo, jogar bem e trazer os 3 pontos, que é o mais importante. Ô Casares, você já está aqui no Atlético há 3 anos. Ano passado também o time estava nessa reta final do Brasileiro tentando uma vaga na Libertadores, assim como agora. Nas conversas que vocês têm entre vocês, vocês conseguiram identificar por que o Atlético teve tanta dificuldade de fazer a própria parte e agora vê outros adversários a 1 ponto a menos só que o Atlético, podendo o Atlético mais uma vez correndo esse risco de ficar fora da Libertadores? O que deu errado nessa temporada para vocês chegarem agora tão pressionados para conseguirem essa vaga? Verdade que é futebol, sabe? Aqui você nunca sabe o que vai acontecer. Ceará ganhou do Flamengo no Maracanã, acho. Então, futebol. Tu um dia está em cima, outro está lá embaixo e futebol assim acontece. Coisas, então, a gente sempre se fala, então a gente sempre está se cobrando. E vamos dar a vida agora nessa sequência que faltam e para deixar o time na Libertadores, se Deus quiser. Casares, contra o Palmeiras, o Galo finalizou mais do que vinha finalizando, principalmente de fora da área. Isso foi pela circunstância normal do jogo ou é uma orientação do Levi? Você acha que esse time já tem pegado mais a cara do Levi? Não, isso é nosso. Temos muitos jogos que a gente não chuta de fora, a gente não finaliza muito. Então a gente também, a gente sempre se cobra quando a gente não finaliza ou não faz gol. Então a gente estamos todos os dias querendo fazer os gols. Então a gente se cobrou muito e vamos ter que chutar mais e fazer mais gol. Ô Casares, você oscilou muitas atuações muito boas com algumas atuações apagadas, né? Você acha que dentro daquilo que você pode apresentar, do futebol que você tem para apresentar para o Atlético, para o torcedor atleticano, você hoje está no nível que você pode chegar ou espera evoluir mais de alguma forma? E onde que você acha que você pode entregar um pouquinho mais para o Atlético? Acho que tenho que dar mais. Jogo a jogo a gente vai se encaixando melhor. Já temos muitos jogos que a gente não ganha, que eu não estou jogando como eu quero, mas esperamos que nesses jogos que faltam poderíamos dar um pulo a mais e poder fazer a diferença. Ô Casares, esse jogo o Ricardo Oliveira está suspenso. Ele que é homem referência do ataque, sempre titular, né, ali na referência de vocês.
possivelmente vai jogar o garoto, o Alejandro, pelo que o Levi já disse. O que, que muda ali, o que, que pode, as características do Alejandro que podem fazer diferença nesse jogo, as qualidades dele que você vê nos treinamentos? O Alejandro é um menino que joga muito, sabemos, nos treinos ele dá vida, ele sempre quer estar com a gente, então ele teve a oportunidade de entrar, então esperamos que faça um belo jogo e faça uma boa partida que poderia ajudar a gente também. O Atlético mesmo não vencendo nos últimos jogos, vem contando aí com a sorte, né? O Santos poderia ter tomado a posição, perdeu para a Chapecoense agora no fechamento da rodada. Ou seja, agora fazendo a parte, o Atlético tem boa chance de chegar a Libertadores, a tabela está ajudando. Sim, temos essa chance. Santos perdeu, a gente está aí também. Então, agora é por nosso. Temos que ganhar, a gente tem que ganhar para estar lá em cima e conseguir essa vaga para Libertadores. Ô, Casares, o que, que é mais difícil na hora de enfrentar uma equipe que já está rebaixada para a segunda divisão, como é o caso do Paraná, que não briga mais por nada no campeonato? A pressão de não poder perder para um time que já está rebaixado é algo que pode atrapalhar? Ou você acha que o time tem maturidade, tranquilidade para lidar com uma situação assim? A gente sabe o que tem que fazer, sabemos que ele vai dar vida se esteja rebaixado, então a gente tem que estar concentrado porque eles têm jogadores bons, a gente conhece, jogamos aqui, eles complicaram um pouco, só que a gente depois fez essa diferença, então agora a gente tem que estar concentrado, focado e fazer um belo jogo e trazer os três pontos, mais importante.